Olá, eu sou a professora Beatriz do Bem Poliglota e hoje eu vou falar sobre profissões para quem gosta de aprender idiomas ou para quem já fala outros idiomas e quer usar isso no trabalho. Existem aquelas profissões que são obviamente mais ligadas com idiomas, mas eu queria começar falando que qualquer profissão pode ser associada aos idiomas. Por exemplo, se você tem outro interesse, você pode estudar sobre esse interesse e usar os idiomas para conseguir um trabalho fora ou um trabalho remoto, onde você trabalha com uma empresa de fora do Brasil, mas no Brasil. Então é bem vantajoso porque você gasta em reais, mas ganha em dólar ou euro. E quando eu falo sobre trabalhar assim, de trabalhar no Brasil ou em qualquer lugar para uma empresa de um país que ganha um pouco mais, todo mundo pensa que é só para quem trabalha com TI, mas isso não é verdade. Eu, como professora de idiomas, faço isso, tenho alunos em mais de 10 países. E conheço vários contadores, designers, psicólogos e até personal trainers que trabalham assim. E falar outros idiomas ajuda nisso, porque você consegue atingir outros mercados, então mais opções e não se limita só às pessoas que falam seu primeiro idioma. Então, nesses casos, o idioma não é o principal dos trabalhos, mas o que pode ajudar você a ganhar mais e a potencializar os seus ganhos em um trabalho. Isso não acontece também só com trabalho remoto. Tem alunos que têm trabalhos que não podem ser remotos, como dentistas, enfermeiras, que decidiram aprender inglês ou francês e ir morar num país que paga melhor. Então, tem alunos que moram hoje na Suíça, Luxemburgo e ganham muito mais pela mesma função, por causa dos idiomas. E isso não é só o inglês, isso é um grande exemplo que não é só o inglês. Por exemplo, na Europa tem muitas oportunidades para quem fala francês ou alemão. Até porque na União Europeia existem mais países que falam alemão e francês do que inglês. Então você pode usar idiomas em qualquer profissão. Quase todas as profissões, aprender idiomas vai ser um benefício. Mas é claro, existem aquelas que existe uma necessidade maior de saber mais de um idioma. A primeira é Relações Internacionais, que é um curso que eu fiz. Eu tenho um vídeo mais completo falando só sobre o curso. Resumidamente, a área de Relações Internacionais se divide em duas áreas: o comércio exterior, onde você trabalha mais com a parte de importação e exportação. Então você precisa saber outros idiomas para se comunicar com os clientes da empresa e também às vezes outras pessoas que trabalham, dependendo de qual empresa, qual produto que você trabalha. E o outro lado é o lado da diplomacia, que é um lado mais político, que pode envolver trabalhar em embaixadas, consulados ou outras organizações internacionais que trabalham com tratados entre países, também resolução de conflitos. Falando resumidamente aqui dessas duas áreas, mas eu tenho um vídeo completo, eu vou deixar o link aqui embaixo. A segunda opção é ser professor de idiomas, que foi a opção que eu escolhi há 11 anos atrás. Eu trabalhei em escolas de idiomas no Brasil e fora do Brasil, na Europa também. Já dei aulas em empresas, aulas particulares, e hoje eu trabalho apenas com aulas online. Se você está no Brasil e quer saber por onde começar para ser professor em escola de idiomas, eu também tenho um vídeo completo falando como é toda a situação, quanto ganha, como são as horas, o que que você precisa para passar para conseguir trabalhar em uma escola de idioma no Brasil. A terceira opção é tradutora. Eu já trabalhei também traduzindo livros, artigos, sites, até jogos de videogame. E existem também pessoas que trabalham com a tradução na parte de fazer, criar as legendas, traduzir filmes, séries. Você precisa de uma outra habilidade que também é saber fazer as legendas e o tempo das legendas. Quando eu fazia isso, eu ainda morava no Brasil e trabalhava fazendo tradução para pessoas de fora para ganhar em uma moeda mais valorizada. Mas tradução é um trabalho que requer muita, muita atenção para qualquer errinho de digitação e também muita atenção ao vocabulário específico, porque às vezes você saber o idioma não quer dizer que você sabe traduzir sobre assuntos específicos, porque muitas vezes a gente não sabe o vocabulário de um idioma, mesmo do português, a gente não sabe tudo. Eu escolhi não seguir nessa área. Se eu tivesse escolhido seguir, continuar com tradução, eu precisaria fazer um curso para me especializar, principalmente escolher um nicho para aprender um vocabulário específico. Então, tem muita gente que se especializa em tradução jurídica, ou de medicina, ou de manuais. Então, é importante ter um nicho, um foco para você saber aquele vocabulário e trabalhar com aquilo. Quando é muito aberto, é um pouco complicado, porque tem coisas que é um vocabulário que você não vai saber, que é difícil de se traduzir. Então, saber o idioma não é suficiente para poder trabalhar nisso, é preciso fazer um curso. Geralmente, os trabalhos que eu peguei são de áreas mais simples, coisas do dia a dia. Então, eu traduzia notícia de fofoca, videogame também não era nada muito difícil. Traduzir livros dentro da área de idiomas, que também é coisas que eu já escrevi livros na área de idiomas, então não é muito complicado porque eram áreas que eu estava familiarizada. Mas quando eu comecei a trabalhar com tradução, eu comecei a traduzir para uma empresa dos Estados Unidos, que esse trabalho de tradução depois virou um trabalho de criação de conteúdo em português, porque eles estavam abrindo uma filial no Brasil e não tinha ninguém para escrever em português. Então, essa outra função, você pode fazer
um trabalho para uma empresa de fora. Então você precisa do inglês ou outro idioma para se comunicar com a empresa, mas eles contratam você para usar o português porque eles querem alguém que saiba falar português, escrever português, para administrar as redes sociais ou outras funções. A quarta opção é intérprete, que eu acho uma carreira muito interessante. É necessário um curso específico para isso, não é qualquer pessoa que consegue fazer só de saber falar outro idioma. Eu nunca trabalhei com isso, eu gostaria de fazer um curso um dia para aprender, mas acho que é uma função um pouco estressante. É interessante, mas é estressante porque você tem que traduzir e falar ao mesmo tempo o que a pessoa está falando. Então, intérprete é quem traduz. Não tradução escrita, mas intérprete na hora de falar. Pessoas que confundem tradução e intérprete, às vezes, são duas funções diferentes e precisam de cursos específicos para isso. Eu imagino que deve ser muito difícil, principalmente porque tem idiomas que não seguem a mesma ordem do português. Então, por exemplo, eu estou aprendendo alemão. O alemão às vezes usa o verbo lá no final da frase. Então, a gente tem que esperar a pessoa falar a frase inteira para saber realmente o que ela está querendo falar. Então, não tem como ir traduzindo e falando enquanto a pessoa está falando. Tem que esperar ela falar tudo e lembrar toda a frase para traduzir. Então, eu acho um pouco difícil de conseguir fazer. Claro que a pessoa que faz um curso vai ter técnicas e saber como fazer isso. E por ser difícil, ganha mais do que uma tradução de um material escrito. Então, tradutores não vão ganhar tanto quanto intérpretes. Então, por ser muito pesado, às vezes muitas horas, coisas muito. Às vezes importantes, né? Tem conferências, coisas que precisam de um intérprete para outro idioma. O pagamento é melhor do que de tradução. E a quinta opção é a área de turismo, que inclui várias profissões. Então a pessoa pode trabalhar como guia, recepção de hotel, trabalhar em cruzeiros, em aeroporto. Tem várias opções dentro da área de turismo que precisam que você fale outros idiomas. Por exemplo, no sul do Brasil é muito comum precisar de espanhol porque temos muitos turistas da Argentina, do Uruguai. Acredito que em outras regiões do Brasil seja um pouco mais diversificado, tem pessoas de mais lugares. Por exemplo, São Paulo é muito multicultural, tem pessoas de vários lugares, então é importante falar inglês e outros idiomas também. Na Europa, eu tenho muitos alunos que já trabalharam ou trabalham em cruzeiro, que eu acho uma opção muito interessante também. Principalmente para quem quer juntar uma grana rápido, porque você tem um lugar para ficar, tem comida, então todo o seu salário fica para juntar o dinheiro e é um bom salário porque se trabalha muitas horas. Eu acho uma experiência interessante para quem quer viver num ambiente internacional, praticar de uma maneira intensiva o idioma e ganhar por isso e conseguir juntar um dinheiro para depois fazer uma outra viagem. Então, essas são as principais opções de trabalho para quem gosta de idiomas. Comente aqui embaixo se você conhece alguma outra opção. See you on Tuesday!